Fala galera, vamos para mais um vídeo aqui no nosso canal. Inscreva-se no canal e ative o sininho. E vamos pro vídeo de hoje. Estou aqui na casa de Jéssica. Como vocês sabem, já viram nos vídeos, aqui ainda falta cobrir, né? E ontem ela comprou 2.000 telhas, chegou ontem mesmo. Aqui está. E algumas madeiras também. Uma parte da madeira ela já comprou também, já chegou. E falta outra. Para dar início aqui, né? A cobertura da casa aqui. E as madeiras estão ali na minha garagem ali. Ela comprou a madeira anteontem, se eu não me engano. E aqui também, graças a Deus, já está bem adiantada a minha casa. Deus é fiel. E aqui está, ó, as madeiras que chegou de Jéssica aqui, ó. Ainda tem um pouco lá dentro ainda. Mas a grande parte já chegou, falta pouca. Aqui já tá no ponto de pôr cerâmica também aqui, né? No ponto de cerâmica. Eduardo tá fazendo acabamento as janelas. Bem adiantada, graças a Deus. E aos poucos a gente chega lá, né? Tem que ser aos poucos, senão não dá. Galera, hoje começou a colocar já a madeira na casa aqui, ó. Acordaram cedo e já colocou uma peça ali, como vocês podem ver aí. E vai dar continuidade aí. E as madeiras que faltavam chegou ontem. Aqui está as ripas e o zipão, né? Aqui ainda tem mais. Um pouco aqui. E aqui. E ontem deu uma chuvinha aqui. Ainda molhou um pouco da madeira ainda. Mas molhou bem pouco porque... Mas a madeira é grande, né? Ficou uma ponta para fora aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui os batentes que o Eduardo colocou essa semana. Já assentou todos os batentes aqui. E requadrou a janela aqui, é o estúdio ali. Falta. Ainda falta essa, que tá com a cozinha aqui, né? E aqui sobram as telhas ainda da casa aqui. Essas telhas aqui eu quero fazer a lavanderia aqui. Um pouco de bloco ainda. Eu ia fazer aqui, mas eu decidi, eu vou mudar, vou fazer na parte de lá.
Estou aqui no pé de coco de Ariri. Vou mostrar a vocês aqui o coco, ó. Coco seco já, ó. Esse aqui é o coco do Ariri, ó. Tá sequinho aqui, só que ele amarga demais. Ele tem uma, a gente quebra ele aqui, ele tem uma casca que ele... A casca não, né? A gente quebra ele. Ele tem um amargo. Coco amargo. Diferente do coco, do coqueiro, né? Coqueiro normal, que é aquele ali. Pra quem não conhece, eu acredito que a maioria conhece. Esse aqui é o coco coqueiro. E esse coco do Ariri aqui é diferente dele. Ele é bom também, só que ele tem que raspar a casca dele, que ele amarga demais, né? E aqui eu estou na roça aqui, a roça toda seca já, ó. Esse ano aqui só deu os pés de milho mesmo, que milho não deu, ó. Tudo seco. E aqui já tá secando bastante também. Época da seca aqui já também. E aqui mais coco aqui, ó. Aqui é do Ariri, aqui tá maduro. Essa casca dele aqui é doce, doce, igual mel, ó. Essa casca aqui é bem doce, ó. E é dessa palha aqui, do coco de Ariri, que o pessoal faz tranças, né? Esteira. O chapéu de palha. E aqui mais coco. Tem bastante aqui. Aqui na caatinga tem bastante essa palha, né? De coco. A galera utiliza muito para fazer isso aí, é o chapéu e a trança do chapéu e as esteiras, né, para vender. Como é que tá de grilo aqui, ó. Aqui o coco ainda verde. Tá bem novinho. Eu tenho uma água aqui, quando tá bem novo, né? Solta um líquido, ó. Aqui a roça onde a gente todo ano planta, né? Esse ano a gente colheu aqui um pouco de feijão ainda, graças a Deus. Todo ano a gente colhe um feijãozinho, pouco, mas a gente colhe, né? Agora já o milho e a melancia não deu. Aqui a gente só vê a palha de coco. E aqui é o coco normal aqui, ó. Não sei o nome desse coco, mas é o coco normal aqui da roça. Já tá seco. Esse foi o vídeo de hoje, galera. Espero que vocês gostem. Dá uma força pra gente aí. Inscreva-se no canal e ative o sininho. E até o próximo vídeo.